E aí, pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Esse site ele é bem interessante porque eu imagino que em algum momento da sua vida você já deve ter procurado no YouTube ou no Spotify ou enfim, qualquer outro serviço que toque música, aquele barulho de chuva, sabe? Aquele barulho de som ambiente, de alguma coisa semelhante a isso. Esse site que eu vou mostrar pra você, você consegue criar uma atmosfera semelhante a isso. Você pode criar som de chuva, você pode não criar, né, mas configurar, né, da forma como você bem entender. Som de chuva, som de cafeteria, som de chuva com trovão, som de grama, som de TV no fundo, assim, sabe? Você consegue criar vários ambientes tranquilos e possivelmente até caóticos, dependendo do que você configurar aqui nesse site. E ele é muito, muito interessante. Espero que você curta. Vem comigo. O site se chama A Soft Murmur. Eu não sei o que significa, mas tem alguns controles aqui. Você pode colocar timers, mixers e até compartilhar o som que você criar aqui. Eu vou aumentar o volume aqui no máximo e eu vou dar um play aqui. Som de chuva. Posso aumentar. Som de chuva. Aqui, som de. Agora eu vou clicar aqui para ele ficar cinzinha, né? Apagadinho. Som de chuva. Som de chuva com trovão. Vou aumentar um pouquinho. Agora, som de ondas. Aí ele vai carregar um pouquinho e. Som de. Som de fogo. Passarinhos. Eu acho que isso aqui é gramado, sabe? Aquele. Ah, é grilo, crickets. É, eu errei completamente, mas deu pra entender, né? É que eu fui pela imagem aqui, pelo ícone, mas enfim. Som de cafeteria. Olha, mistura de cafeteria com grilo, vamos lá. É bem estranho, né? Você pode criar coisas meio caóticas, que se você misturar tudo vai ficar um negócio absurdo, mas aí vai de cada um, né? Cafeteria. Sing boa, eu não sei o que é isso, mas. Ah, é aquele negócio que fica aí. Ah, eu falei TV porque eu vi o símbolo da TV, mas na real é o som da estática da TV. Você tem aqui opções de mais sons. Ar-condicionado. ah, Caramba, cidade. Vamos ver qual que é o barulho da cidade. Ar-condicionado. Fan on low. Waterfall. Waterfall acho que é cachoeira. Tem uma descrição aqui e tal, belezinha. E é isso, minha gente. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar um like, comenta um site legal que você gostaria de ver aqui. E não se esqueça de se inscrever no canal para dar uma força. Valeu! Lembrando que o link desse site vai estar aqui na descrição. Até mais.